Qual é, como é que é isto? O Neutron estava em uma rotação. Foda, O Miranda pois... não apetece, porque o Miranda agora só quer ir sozinho, que eu ontem tripei. Depois veio esta cena da música. Foda-se, o delay é tão tempo, mano. Aí 30 segundos. Jesus! O delay que é para a live? Não, mano. Então. Eu vou falar para ti. Vou a falar para mim. Não é live, é que ceguinho, mano. Só o que estou a ver, mano. Estás tu e está uma rapariga também. Que é mais ou menos de propósito por causa dela. É. Winchester, estás a Tira jogar? isso. Quem? Um gajo. Arranca aquela. Punk. E esta merda boa como todo o sexo. Não aparece as notícias nem nada. Na casinha? Yeah. Não, a mim também não. Error establishing a database connect. É só algum bug, sim. O CS por acaso é muito comum. Ah, não me convite outra vez. Está sempre a ter estes ataques. Eu fechei o lobby para ver isso das notícias. Eu onde tripei o molho que me irão das vezes. Ele ficou aziado, pá. Eu sei, acho que é Mas não sou o Omegra lá na web? Da live? Ouço. Estou micro e estou a falar. Que estranho. Sei. Dá, siga. É que em dois novos itens. já sei quem é isso. O que é que foi? Sabes quem é? Ouro 2. Eu estava à capa cruzada de chip por causa do Ouro 2. Aquele Uber nerd. Até que eu pariu. Opa, o David não diz nada, meu. E o chaval ainda chegou ao fim e ainda tripou. Ei, desculpa por teres ido. Eu David vai-te não diz nada, foder. admiramos até. O Dirty está em live, admiramos. Venha um pouco. Este chaval, este gol 2, jogou connosco no outro dia, lembras-te, ganhamos. Sim, eu sei. Ele é A meu amigo. seguir foi, a seguir foi jogar comigo, captou de cabeça com o Bando. Boa, malta. Como é, bandido? Tais apps para jogar? Aqui o Eduardo parece que quer chegar à capa cruzada. Eixa, pá. Opa, vou dar um melhor. Por isso é que me levar às costas. É? Tens que me levar às costas. É pá, vai ser um bocado fodido porque vocês não acabam ainda sou gol 2. Nós jogamos menos um bocadinho, porque assim vocês carregam-nos. Nós também já fomos gol 2, não é? Pronto, verdade. Então vá. Um Mambuco também bem. Tudo bem e que eu vos levo às costas. Mudei os mapas ou queres jogar isso tudo? Queres deixar assim?
como quiseres, a mim é igual. Então, sim, olha. Podes deixar isso tudo, para mim já sei. Então, bem assim, olha. Então, querem convidar mais alguém ou. Não, não, veja aí assim. Um colega nosso também, vamos 5. Vai já entrar. Ah, fixe. Bus, treino, caixa. Ah, fixe. Tenho que começar a jogar treino também. Já joguei contigo, não? Já, Eduardo. Eu acho que não sei. Opa, eu não tenho porque não vejo grande utilidade no TS. Para mim não tem grande utilidade. Eu não tenho grande utilidade. Não é para. Meus manos ver a lab, que acabei de matar o tripé com medo. Ok. Vou usar o bambu que pode ter. O atraso da live até não é muito. Não, não. Agora estava a ver. Pai 5 segundos. Eu há um bocado estava a ouvir o som. Sorry. Pensei que era o TS. Tipo que estava a ouvir o teu medo. Não me foda. Anda lá que depois deste jogo vou chegar outra vez a 40. É a segunda volta. A nível 40. Preciso 501 de XP, caralho. Se não consigo subir assim, voltei-me um pouco. Vambora. Espera um deathmatchzinho. Que é? Fazias um deathmatch, passavas o nível. Achas não? Nem 100 XP dá. Se tanto. Ontem estava já casuais, fiz para aí 400 XP em 3 ou 4 jogos. Competitivos é que dá. Ué, aqui estou a enrolar isso agora, com isso. Vou falar. Daqui um bocado disso da vida. Fiz o pronto. Let's roll. Inferno. Boa na lambreta. Não digas que estamos em leve. A quem? Ele assim chega, da vida. Ele chega. Ai ai, entra no TS. Entra no TS, estou descontraído. Fiquei logo famoso. Agora que pertencemos ao Jet 7, ao jogador. Ao Jet 7. É para jogar a 7. Sabias que vai para andar aqui na Lambreta? Miro. Ok. Vamos lá na puta da Vespa. Eu vou falou, um, dois, três, um, dois, três. Escuto. Anda aqui, anda na Lambreta. A bicicleta tem os pneus fracos. Sniper! Aí foi o outro. Segura, corre no mouse. Agora tenho que fazer foto. Filho da porra. Throwing smoke. Jogar 70 FPS. Fire.
Sim! Filhos da puta! Oh, dá esta porta no quintal, caixa de pé, mano, caixa de pé. Quem? Ué? Yes, viste? Yeah, o gajo anda. Posso ser que seja só aqui no aquecimento de Ashita. Oi. Hello. Ora, quem é que está a chitar mesmo? Quem está a Vamos a um dedo. Vamos a um dedo. Tudo bem, ok, bora. Foda-se. Não, eu vou plantar, vou plantar. From site, behind barrels. Atrás de barreira, atrás de site. Tá sério, bro? Como é que ninguém vê esta merda? Vai-nos arrumar a banana. Ele está a mirar para aí, cuidado. Tiro 79. Calma, Igor, está 21. Pá, tiro 79, caralho. Foda-se. Vamos já, é para puxar. Dázinho agora, não? É, já está. Eu também acho que sim. Podemos ir meio, metam um smoke e vamos meio para. Oh, agora quem é que tem smoke? E a bomba está na base. A bambu. A bomba. Olha a granada. Olha a granada. Você até bom. Smoke! Outra vez. Oi, caralho, tá sujo. Foda-se, vocês não checam nada, caralho. Pedro, não sou o tu que foi no horário 4. Foi uma boca aí. Buena. Tínhamos metido esta ronda. Esta era nossa. E agora? Foda-se. Agora vamos ao céu. Be safe, my friends. Ai, mambu, caralho. Throw in a flashbang! Are you throwing smoke? Pão banana. Obrigado por no meio, pessoal. O gajo passa e ninguém ouve. Né? Essa putaria do caralho. Vês porque é que eu não gosto de jogar com golos? Eles percebem ponto de vista. Sim. Só então, o gajo passa a medo e ninguém ouve nada, caralho.
let's go, let's go! O que é que filha da puta comprou? Está perdido. Obrigado, agora. Tem um AW. Só o Block, mano, só o Block. Eu morri porque foi só o Block. Tá que pariu. Estão a puxar banana, estão a puxar banana. É. Está no carro. Está a ver, de onde é que é? Pá, sério, pessoal. Estão dois. Quer dizer, estão dois de banana e eu tenho que olhar para a banana também? Estão a ver, não gostou, só dei-me o contente. Vamos jogar, mas é foda-se. Eu vou atrás de meio, pessoal. Faz as vezes. Come on, come on, let's go! Já estão. Eu vou picar o meio. Já estão. Picas meio depois, né? Pois não. Vou mandar um afonso. Tá um meio, soro. Estão só aí na bandeira. Smoke! Throwing a decoy! AVP banana. Eu vou apertar mais, se calhar. Tem alguém? Está um atrás mesmo. Foda-se, acertei, ele só tirou 30. Filha da puta. A sério, mano. Está bom, baranda. Puta de... Um mil e uns caras. Filha da puta. Que desgraça! Let's go, let's go! É por nós, temos mais que nós. Não é melhor isto. Na smoke, estás a brincar comigo? Eles olham para o outro lado. Que é isso? Let's go! Smoke. I am throwing a flashbang. Flashbang.
Eu acho que ele estava a puxar a banana, cuidado agora. Aí não mandaram flash. Estão medo. Eu vou estar. Eu estou no limite da cima. Estão aí, Eduardo, para ti. Second me, bom. Puta, falhei de bunker, mano. Estou mal agora. Eu estou pegado no lado. Estão arcos. Dá um pit e um arcos. Então o Berto está ali e não o viu, mano. Oh, cagadeira, velho. Ai meu Deus, porquê que o David não veio e o Miranda? O Miranda também ia fazer como ele, não é? Também, mas ao menos já sabia melhor o que fazer. Man, agora, o verde está ali, não houve. O amarelo estava ali, nem sequer foi preitar arcos nem nada. Eu disse, está um pit e um arco. Nem com a info toda, foda-se. Puta que os pariu. Puta se smoke da. Como é que o mano foi com o LED, mano? Ele ainda não me tinha visto. Como é? The fuck? Ai, uma win. Em nome da lei, novo time. We must move. Olha aqui, babás no Leeds falando. Onde é que estão os gajos? Como é que é a comunicação? Ele largou a smoke, a bomba ali embaixo. Alguém indo embaixo. Filha da puta, meu, tinha lá o outro. Estão dois na base. Está low, não está um pit. Será que eu não percebo os reflexos dos gajos? Eu sou mais rápido, mas eles estão mais rápido. Está aí à esquerda, low. Até isso vê. Não sei se vê. Olha que não sei se vê. Ó pessoal, a gente passa meio com os smokes. Eu no fim vou ver a repetição, mas olha que não sei se vê a arma ali. Na banana. Entrei, caralho. Entrei, meu. Estão no peito. Está aí um.
Foda-se, vais dar a volta para vocês morrendo. Morreu um de cada vez? Pá, eu não sei. Como é que um gajo no P está a W consegue? É, o gajo bola tudo. Eu já sei, não é? Só tem que ir bem muito bom. Mas o menos também bate tudo, foda-se. Let's go, my friend. Estão na casa. Nada. Estamos na casa. Aí a 14. Pois. Tens outro perto, a 14. Está no sapo. Eu vou roçar meio sempre, foda-se. Não dá para fazer mais nada, caralho. Olha o barulho, bro. Eu sempre primeiro, Eduardo. Se eu sempre agora. Esquece. O gajo está aí, Dirty. Granada! Throw in a smoke! Throw in a flashbang! Foda-se! Pit.
estás aí. Foda-se, que é isto, meu? Último está low, mas está aqui no pit? Tá. Eu não sei. Foda-se! Meu Deus! Quanta gente é que está na live? Não sei, não estou a ver. Eu também tive que desligar que fomeia para ti o ping. Até para 60. Ficando aí, porra. Oi, oi. Foda-se. Nem foi filha da puta. Ixi, poupa. Ao seu espelho. Poupa onde? I am throwing smoke. Ai, desculpa a smoke aí. I am throwing a flashbang. Não pode mais. Flashbang! Sorry. Dá um banana que só está um no ar. Puxamos a cara. Estou dentro do ar. Estou no ar, pessoal. Estou no ar. Um está a morrer. Throw in smoke. Bomb has been planted. Está aí para outro. Amarelo. Está aí para ti. Ei, comprei uma V90, foda-se, comprei uma V90. Pega lá e vai. Queres que arma que eu estou a drop te dar uma V90? Ok. Opa, man. May we be safe from evil. Que é, meu? Este diálogo é muito esquisito. Se não, nada. Smoke! Throw in a flashbang! Flashbang! Na casa, eu ouvi, acho que ouvi passos. Tem embolso um ou outro? Tem embolso? Só não há. Uma boca, não sei. Pessoal, estou no ar. Siga, siga. CT, caralho. CT. CT, mano. Ah, opa. Vai. Tá sério, mano. Foda-se. Já o bocado de 4K, agora também não percebo.
Vamos tentar recuperar isto a CT, foda. Ele está com um ping do caralho, ele está com 900 de ping. Liga o porto, mano. 800 de ping. Eu vou ver. Move! Caralho. Eles devem virar. Throwing fire! Tal e qual, meio pessoal. Uma banana. Throwing a grenade! Estão a entrar na casa, Mangugo. À direita, janela. Bem, hello, bem. Casa. Janela. Casa. Roger. Ter isto tudo, caralho. Play lads, we're on. Decoys out. Estão aí? Tá solto. Aí tá um. Grenade out! Throwing smoke! Estão os dois bananas. Não tá solto. T-spawn, caralho. O gajo está a rodar para lá e ele não pode dar plant. Menos foi mais 20 kills. Caçou a bomba, passou só o caralho para o outro lado. A bomba estava a drop? Estava. Eu não disse. Deixa plantar, caralho. Fechou. Alguém quer esta Deagle? Não. Eu estava a brincar. E se eu quiser não me dás fogo? Move it, son! O quê? Até que é foi. Que cena! Que cena maranha! Olha, porquê que hoje? Porquê que agora vem já? Então, caralho! Não tem mais coisas, caralho! Aí o gajo já foi. Já está à frente todo o gajo. Como é que não chegou? Eu já vou, já vou. Já vou. Mas fica algum lá. Olha o gajo está a dar um quatro agora. Grenade out! Rush banana. Throwing a grenade! Grenade out! Foda-se! Neta puta! Eu não vou falar. Está mais, Derek, estão todos. Vamos CT. Estão CT, deixa-te ficar aí. Deploying flashbang. Apanhei a minha M4 aí no chão, a jogar ali. Está aí à esquerda agora, à esquerda. Já foi. Flashbang. Força da não. Chupa aí, filho da puta. Muito bem, pessoal. Mata os peixes. Não deu. Agora é jogar atrás. Mas... acabou da MP9, não é mesmo? Não sei. Cheio, mas. Já. Consegui comprar já dele. Get up! Bom, era ganharmos esta ronda também. Mas ficou outra vez ali naquele cantinho. Foda-se, o verde vai outra vez para lá, meu. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Incendiary out! Ficas ali no spot. Eu assim marco. Olha. Olha. Olha, top. What the fuck? É. Deram o blog, como os outros um bocado a mim. Yeah. Há uma sombra. Grenade out!
Ô Laranja, o que é que estás a fazer aí à frente dele? Ah, então estou à espera deles. E eles entram nos apartamentos e tu estás meio de banana. Baluna. Esquece. E calma. Não é de rir, mano. Não é de rir. Onde é que estavam? Roda. E eles apartamentos. Roda tu, Eduardo. Estão aqui na banana. O quê? Banana, já vou um banana agora. Fez um scout. Era esse. Segundos. Foi bem. Se eu fosse hacker, conseguia. Consegue. Move it! Se tivéssemos a ver, estava bem. Flashbang. Oi, a mole não veio para aqui, foda-se. É nada, caralho. Aí um, tá aí já um. Já tem um. Onde é que eu estou levado? Oh my fucking... Ajudem B, a bomba drop, rápido, tá rápido, lá, rápido. Tá lá. Podem para o B, caralho. Decoy. Smoke. Filha da puta, ainda está lá. Grenade. Como é que é? Vamos ou fica aqui? É, com certeza. Eu vou flashar, peraí. Tá bom, tá bom. Puxa agora, puxa agora. Eu tô no banano. Peraí. Jornal do caralho. Eu disse, olha para o CT, caralho. Foda-se. Como é que estás? Estava no CT, ó. Ainda bem, porque eu passei o caralho. Passaste ao caralho? Eu disse, olha para o CT. Alguém cara a dobro. Só boa tarde. Boa tarde. Toma aí a scout. Oh puto, podias ter ido até comprar o tomar, mano. Quem é que é? Watch out! These boys are gonna have an arsenal and they don't mind using it! Dá-me aqui a bolsa, Eduardo. Smoke! Estão a passar uma... Não estou a entrar em casa. Posso ir embora se quiseres. Casa. Agora não olha para a frente. Fica aí. Eu vejo a rampa do teu. Casa. Queres entrar no meio? Foda-se. Foda-se, eles não aguentam o site. Espera a ver, espera, estou a chegar a ver. O gajo ficou low, mano. Um push, mano. O gajo está aí. Flashbang. Costas. Está bom, velho. Ah, defusa, defusa, rápido. Está onde? Está lá, está no site. Estava à tua esquerda. Não posso fazer barulho, foda-se.
Estava a demorar. Defusing. Run. Run. Counter-terrorists win. Esse filho da puta com o rosto todo ali. Tô sério? Move! O mambuco vai para o que vai ser. Porque é tão a pista. Manda flash, vamos ao site, Eduardo. Banana. Boa com tuas vidas. Pai, um, pai, um, peraí. Não vou soltar, que ele está a puxar. Banana, pessoal. Três, não. Quatro banana, pessoal. Três, vá. Está tudo banana a roxar. LOL. Vai, vai, maluco. Tá-se morto? Traz aí essa lenda, olha essa lenda aí. Olha essa coisa da lenda aí atrás de ti. Era para mim. Era para mim, pá, eu não tenho grito. Caralho, maluco, quando é preciso, ao menos está aqui, foda-se. Nice. Pau laranja, é só para dar a lenda. Está aí atrás do hostal. Anda para aí, fica para aí. Ui, meu Deus! Traz um adeus do caralho. Para aí, foda-se, que é susto. Inhuman reactions. Quem é que era? Alguém que me dropa uma pistolinha que eu vou comprar. Quem é que era? Para aqui, para aqui. Quem é que é a pistolinha? Quem é que era? Opa, não, caga, não vale a pena. We are out of here. Obrigado. Fiquei assim para o fim comprar o Tom Novo, que é mesmo para ganhar, toda vez. E agora não vou avançar para nada. Isto devia ser já, caralho. Não, eles para já têm guito, está a ver? Ai. Flash, vou recuar, Eduardo, vou recuar. Sim, vou puxar banana. Eu estou a ver, qualquer coisa avisa logo que eu apareço. Só está um banana. É aí agora. Está um despawn. Os menos papaios, mano. Então, tu spawns com. Deus, eu disse que não estava a diferença da live com os FPS. Bomb has been planted. Já fomos. Os menos, estes para mim estão a chutar. Temos jeito. Pois está, o primeiro pelo menos está, de certeza. É que o mano mata-me para a parede, mano. E não se mostrou. Eu matei o gajo que estava à mostra, agora imagina. Throwing a grenade! E disse ele que ele disparado pela parede. Só para dar a chutar, não? O gajo tem é muito pré-fire. E para aí, muita pressão. Mas o mano, tipo, já sabe onde tu é. E agora não posso dar por. Agora é dar eco. Pois. 5-7. Para mim. Vai comprar 5-7. Diz aí. Let's have a light. Alguém me ajudou? Não? Ok. Vamos fazer ainda bem que foram todos para ouvir. Opa.
Mano, se envolvem, boas. Estejam bom. Oh, Dark, tu não estás gente a vida do CT. Estão aqui, não sei. Estão aí para aí, cuidado. Era um para aí, caralho. Ai, que susto, meu filho da puta. Pelo menos já sabe onde estás. Esquece. Não te digo este chão, não. Olha os calefes, caralho. Já fomos. Estás bom buscar, meu Deus. Depois que tivesse o smoke atrás, o gajo ia até lá essa parede. E não ia ter um agito para a puta da outra não. Eu até vou guardar o perfil do gajo para ver o backbone amanhã. Tens a ver. Deploy a decoy. Hã? Tens a ver. Flashbang. Aí. Como é que é, Vera? Eu vou lá, desculpa. Pensava que tinha já a dele. Throwing smoke! Vai, vai ser bem. Meu Deus! Salva da pátria! Foi? Por que é a dobra para mim? Obrigado. Ai, puta que pariu. Go, go, go! Vou ver se lhe dou utilidade. Tá um meio. Throwing flashbang. Fala! Tu plantou uma panela na cabeça? Caga nisso, vai estar cheitando, vale a pena. Eu estou a olhar. Throwing smoke! Pega. Throwing flashbang. Olhem para este gajo. Yeah. What the fuck? Dê-lhe a porta, só que eu não sei, não. Grenade! Está seca mesmo. Calma-te. Bem, por favor, não vou tentar mandar para ajudar para vocês. Desculpa, lá. É, dessa vez, fica. Estás a ver ao jogo? Estes eu... menos assim gold, tu tens que deixar de jogar, estás a ver? Senão não consegues subir, mano. Yeah. Oh, mas foda-se, também eu sim, um cheater, mano, estás a brincar comigo. Oh, mas tipo. Mas não interessa, se tivéssemos um melhor, conseguíamos ganhar. Estás a ver assim? Tá bem, não, não mas. Estava a ganhar, mano. É tão visto, um gajo no fim conseguiu dar a volta, quase. Viste o lobby? Vamos fazer outro lobby. Foda-se. Mais fresco, está a ver? Oh, caralho. Vou guardar o perfil do gajo. E amanhã vou ver o backbone. Olha o Mambo que foi lá comentar. Retard Smurf with time. Foi comentar o perfil dele. Esse menu Anonymous que eu convidei, o gajo também faz streams.
É da Jordânia. Ando isto numa primeira teste de jogar hoje. Estava a jogar e respondeu-me a dizer: não, me apetece jogar hoje. David? User joined your channel. Boas. Olha, Como falei é do que é? David e ele aparece aí. Mas o que é que estavas a dizer, Jonathan? De quê? Do Miranda? Ah, o Miranda, ele Estava a estava jogar. a jogar, eu mandei-lhe convite e ele não apetece Sim. jogar hoje. Tipo, ele está a jogar CSGO, não lhe apetece jogar hoje. Aquelas teorias. Ele fazia do ontem. Uma pessoa jogar competitivo, fui jogar casual. E onde é que trepei em puto? Ou é cena, mano. Ou joga em equipa ou não joga, mano. Depois Uma ainda se pessoa põe. jogar competitivo, fui jogar casual. Que ele é que sabe. Os prós jogam sim. Os prós fazem passada. Ou joga em Estou para equipa ver ou não isso. joga. Depois já se corre de merda e. Ai, não gosto deste mapa. Vais ver para outro mapa, outra vez escolhe pista. E agora é essa, mas ou é equipa. Então posso ver. Estou só a acabar de instalar um driver novo. Para gráfico. Já vais ter mais 5 frames. Ele é esse e é capaz, está a ver? Só por acaso.
Eu mando um chap chap, escorregou no reto. Desculpa. Olha por tua culpa, olha, olha. Delay. Eu mando um chap chap, escorregou no reto. Boa sorte. Foi por ele tipo, ter falhado. Agora temos castigo, mano. É. No LOL aparece o tempo aqui, aparece aquela merda. Acontece. Estava mesmo a pôr a mão no rato para aceitar. Foda-se. Tens que esperar, mano. E a vida é para 30 segundos. É lei. Ou esta merda nova dos gráficos, mano. Eles pô, são mesmo finos, mano. Tem cada um. O teu amigo já está global. Quem? Né? Quem? Okay. Aquele que joga connosco. O amigo. Seja. Da global. Acho que é o global. Imagina. Mas os gráficos. Vós já foste ver quais é que tem, né? Quê? Tem cada grafite. E aqui não sei esse. Tem bué, meu. É, mas é cada um. Os top. Aqueles caretos. Jesus, mano. Gigantes e todos cheios de cenas, mano. É, como estes de pizza que ele tem. Queres deixar o inferno outra vez? Ai não, tiro, pois. Queria dar aqui o inferno. David, desculpa lá, mas já jogamos o inferno. Mas posso pôr mais mapas. Importar. Tu queres cable, tu curtes cable, não é? Não, podes deixar estar passo, assim. Pronto, já vai assim. Assim. Cable, se calhar é melhor não. É? Pronto, cable fora. Tá bomzinho. Tá bom. 4 mapas. É. Acho que não quero dar-se é, dois. É 25% para cada lado, tá bom. Vamos ver. A chance é igual. Ready. Vai ser dar-se dois. Dá-se dois. Muito aposto rápido. Aqui, aposto aqui um MP. Eu aposto a minha skin da W, é para ver. Vai ser dar-se dois. Então eu aposto que vai ser cash. Vai ser um bote de sacar aí para ver. Se não sacar é uma skin de 3 cêntimos que te deu, por isso está-se bem. Pronto, aposto em a minha bronze deck. Não. Ai, que foda. Let's roll. Ah! Filha da puta, mano. Eu desde aqui a bocado já estou mal. Eita. Por acaso fiz o contrato para tirar o entulho daqui. E saiu-me aquela merda. Não gosto. Bom, só joga limpo. Já ganhaste uma skin. Exatamente. 3 cêntimos, estás rico, mano. Não vendas aquilo, mano, naqueles sites. Senão, metes os gajos tesos. E eles foda-se que isto é melhor que a Dragon Lord, mano. E que a Medusa, puta, isto é que é qualidade. Qualidade. Qualidade, patente. E é verdade, a tua lei, mano, aquilo. Posso falar com o meu espectador? Posso. Ouve-se muito. Tipo, como é que se diz? O eco, faz eco. Tenho que baixar um bocado o volume do micro. E o break é de caralho. É, está a precisar de um upgrade. Está com? Um upgrade. Ou então está a precisar. Não. Com o PC ao lado. Fala aí, pessoal. É o programa, mano. É o OBS. Isso que. Tens que mudar aí o molho de setas. Tem que experimentar o teu. Vou experimentar o XSplit amanhã. O XSplit é bom, mano. Só que, tipo, só grátis só dá 720. 15 euros. 15 euros. E fica. Aquele é o melhor. É porque eu também mais tarde vou querer fazer assim tipo lives e vídeos, está a ver? Yeah. E já onde é que estamos? O OBS. Vou fazer uma boa config e depois vou pensar. Mesmo. Eu é que costumo ser o rei do aquecimento, hoje vou estou, foda-se.
Anda a competir comigo no aquecimento. Eu não costumo fazer o aquecimento. Can you hear me? Hello guys. Hello. Can you hear me? Okay. Yep. How you going? Okay. What's up, Tim? I'm going to the first round. Pera, vamos ver a missão. Cheira um país, será? Eu só posso cheirar. Vou mid, man. Roger back. Yeah. How long is kill here? Posso? Or not? Vou rolar para aí. Terrec, a bomba caiu. Tinhas. A bomba caiu. Então, um set aí. É o short, short. Short e dois longos. Ixi. O amarelo está longo. Estão atrás da caixa. Do longo. I'm coming short. One there, be careful. Tem que estar desse lado, os dois. Fiz um no gosto. Me and Purple Long. Cada vez que chegou para lá, mas tens que ir para ali. Esta ronda, se tivesse lá, era. Entrar todos, mano. Imagina, eu disparei dois tiros, matei um dois. Yellow, vou vir. Me and Purple Long. Puta, mas perdão. Short one, short. Dois longos, dois longos. Bomb has been planted. Ah! Terrorists win. E o amarelo com branco, puta do céu. Certo. Dá-me essa. Let's go, people! O ponto de tech tem a vida ali. Já. Sei. Olha, daí vim. Sei, let's go. Sei. Daí vim. Vamos para sur. Tá no pit. Put. Can I? Yep, please. Yep. One mid, upper mid. One lower tunnel. Roger. Grenade out. Box CT. Grenade out. Bomb drop. Missed. Esta é ela. Até que eu tirei, caralho. Que? 84? Ah, sério, foda-se. Visto a ver, eu escondi-me, eles pensaram que só tinha a ti. Let's go. É isso. É os dois. E eles partiram-nos para ver. Ok. Incendiário. Foda-se, o que é que meteu aquela smoke? É short. Laying down smoke. Short, como é que eu disse? Está short? Oh, short one. Daquela smoke, caralho, não consigo. Grenade! Hello?
Flash mid. Mid dog. Throwing fire. One more mid, one more. Tá mais um. Mid dogs, mid dogs. Tunnel, tunnel, side, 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 side. Nice. Era muito bem, era muito bem. É pra ganhar. Juízo. Fire. Nice. Fire in the hole. Short, short one. One more short, two short. One more mid doors. Já viste o que eu estou? Quê? Pai, não, o David ainda tem mais do que dar com isso. Já viste o que nós temos? Já estamos abonados aí para 3 lovas. Yeah. Let's go, let's go! Agora é São Badeiro. E mais smoke. Foda-se. Throwing fire! Afinal foi boa, a smoke. Two guys. At least. Roger that. Grenade! Not watching mid anymore. Throwing smoke. Be careful short, guys. Go mid, go mid, go mid, go. Flashbang. Vou marcar, vou marcar. Short one. Grenade out. Oh, fuck off. Short low HP, short low HP one. Boa. Fire in the hole. Throwing a grenade. Top mid one. Ah. One short with an op. One more short low HP with a bomb. That's short. I'm pushing down. Window. Dá um pequeno grunt, atenção. Aí outro. É a double. One yeah. More. Bomb side. Ninja, he's on ninja. Go yellow, go. Grenade out. Counter terrorist win. Dá com uma P90, Eduardo, faz favor. Uma P90, uma 5-7, desculpa. Obrigado. Ei, foda-se. Não fez a muita smoke, já sabes que eu sou o homem das granadas. Aqui meto uma folia. Para um passo. Throwing flashbang. One mid. Flash mid. Throwing smoke. Two guys mid. Incendiary out. Flashbang. Throwing a grenade. Deploying flashbang. Também eles entrar e eu flame já me papei. Move it, move it. Laying down smoke. Incendiary. Fire in the hole!
fuck? One T-spawn. The knob. Laying down, bro. One short. Still short. Affirmative. Push me. Throwing smoke. Throwing flashbang. One mid. Throwing flashbang. Smoke. One more. Grenade out. One more lower. That's short. Deploying flashbang. Tá mais um. Sai, I'm pushing tunnel. Acho que é mais seguro lá. Sai. Sai. Long. Não. Não, que tentasse matar um. O das costas. Seria boa. Tá bom. Short. Grenade out. Throwing a grenade. Two guys, tunnels. Throwing smoke. They went one, back. One going up short now. Yeah. Deploying flash. Smoke. Still one short, careful. Laying down smoke. Where one was more it? Short. With the knob. So short. Pushing short now. Flashbang. Throwing flashbang. Pushing. Tunnels, last one. Is it gonna yes. Be? Deploying flashbang. He's B side. Yeah, he has a VP. He's grenade. Watching, he's watching me. Grenade out! Behind. Iron box. Right. Terrorist win. Esta vida é mesmo shit, velho. Não, está aqui. Esta vida é mesmo shit, velho. Tem guias. Não viste o não estava a ver a câmera dele. Eu acabei de ver o Alec. Our mission is simple. Desliga essa merda. Oh, nice. Throwing fire. Grenade out. Até comprei a puta da escola. Short. Short. Flashbang. Oh. Obrigado. Flash mid. Throwing smoke. Caiu mid bar.
Orange, change with me. Watch me, watch me. Estás a ver o shot? Bom drop tunnel. Nice switch. Mas obrigado. O quê? Do gajo de shop, por dizeres. Não, não vi, caralho, não estava a ver. Veio a correr, tipo, mal teve okay. Spawn, veio okay. Logo a correr. Houve uma coisa, eu quando vou picar. Caga nisso. Não, o que é que ela diz? Quando vais picar. Quando vou picar um meio, pico o seu puto spawn primeiro. Yeah. Para fazer foda. Mas como foi que eu ouvi esse gajo, caralho? I think. Não, daqui não consigo. They're waiting. Yeah, I'll be careful. Throwing a grenade. Smoke. I heard three guys. Throwing smoke. On top mid. Yeah, be careful mid. He spawn. Yep. Throwing flashbang. Laying down smoke. Cheira me parece um posto B. Flashback! Está tu a assumir. Oh, meu Deus! BBB! Oh my god! Foda-se! Nenhuma bala gastei, mano. Pronto, gastei mais alto. Did they kill each other? Parece. Yes. Too much pressure. Eles não aguentam. Oh, eles podem. Eu disse. Vamos ligar os cheats. Isso, eu cheiro que vai ser um push B. Olha, eles estão a fazer. Vamos ligar os cheats todos. Está ali o Eduardo Eric. Olha para aqui, meu irmão. Que é puta de score. O resto me dá. I was going B tunnels with an op. I saw you pushing and four dead. When I got the flash, I saw three dead. What the fuck? Yeah. O curto é quando o corpo tem 10 testes com autoplantes. Go, go, go! Smoke! Não parece. Só que vês disso. Throwing fire! Outra. Fire in the hole! It's me! Roger! Não vês, não se pode. Counter terrorists win! Mas uma bala, viste? Duas, não. Esquece. Já apanha duas rodas, que eu não vejo ninguém. Eu apanha quatro, não três. Pai, drogas, eu digo. Pai, três ronditas que não me gastam a bala sequer. Let's get this done. Aquela que eles mataram, se ganhar é esta. Passou um, cuidado, cuidado. One shot, Luiz B. Throwing smoke. Short. Throwing fire. Temos a bomba. O sol apareceu. Aí. That's short. Last save.
is short. Roger. Green is on the way. One second. Puta, mano, o que agora no fim vai-se olhar? Anyone? Okay. Roger your deck. Thank you. Let's go. Cara, pode mudar as angas. Filha da puta, eu acordo. Grenade! Yes! Olha só, não tem essa cara. Tem essa cara aqui no vento? Só se tem essa cara aqui. Meet me. Yes. Oh, there, guys, now. He went back. Go. Where is that now? Tava no meio. Smoke. Tá low, então. O que é que é smoke? Grenade out. Ainda 40 graus. Yes, here. Naughty. Oh, wait. What? Flashbang. Element, what are you doing? You know where you're going. Oh, no way, for this. Thank you, man. Roger. A minha não acertou. Play down smoke. Throwing a grenade. Hey, right. Suicide, careful, short. Flash mid. You got this. Fire in the window. Deploying flashbang. Watch window, I watch the other side. A bomb attack it off me. Our terrorists win. Good job. We managed to cagar aqui a bomba. Nossa. Tá no... Olha pra mapa. Já tô vendo. É Russian Land. Russian Land. Tem que usar o capitão. Yeah, acho que. Go Alpha. Take care of yourself. Eco is out. Throwing a flashback. I'm throwing a flashback. Too long. Yep. Ei, calma, caralho. Smoke! Bate uma direitinha à minha frente. One side, one side. Yeah. É random headshot aí, plus smoke. Yeah, it's a bad one. One city. Bomb has been planted. Place is short. Shot one short. É mais um aí, short. You know what, mine is the terrorists win. So, yes. Agora é long outra vez. Repeat. Move it, move it! Open guard.
Vim aqui para o flashão. Caralho. Puxa até. E não morreste, caralho. I'm pushing short fast. That is the plan. Let's go, let's go. I'm throwing smoke. I'm throwing flashback. Flashback. Smoke. So dead. Push him in. One 11 HP, long. Be clear. Smoke! One is long, very low. There's one. I am planting the bomb. Hello. Terrorists win. 19 master, não falha, mano. Isto é tipo relógio, vai ver. Nunca falha. Obviamente, se ficar frente aí, joga lá. Vai dar? Let's go, my brother! Estamos tudo bem. Throwing a flashback! Faz bem. É mais um. Mais um, caralho. Never mind. Eu tô assustando, deixa eu passar. Olha o Eduardo, tá no vilão. Last long. Último. Last long. Flashback! Toma, vai pra lá. Puta que suelha, mano. Aonde? Aonde? A sério? Não me digas, caralho. Chupa aí, não ficaste à minha frente. Today, we grow stronger. Espetacular, é nível 40. Estrela. Aí, peraí. Já tinhas uma estrela? Cheia 40. Agora saí, acho que é azul. Mas peraí. XP de 40? Isto não chegava a 40 e dava outra vez a volta. Então agora tens que clicar para dar a medalha. Agora tenho que encher outra vez nível 40. Uhum. Mas ganhaste uma medalha, mano. Não sei, vou acho já que ver. É azul. É necessário esse tempo. Yep. Obter a medalha servir. Cadê? Tinhas uma, agora tens duas. Já deste duas poucas. Isto quer dizer o quão assíduo tu és, estás a ver? O quão viciado. Exato. Ah, que bonita. Medalha de serviço de 2016. Pensa vermelho. Olha, mais bonita. É azul, não é? É. Yeah. Vermelho é mais bonito. Oh, já chegou por hoje. Oh, Dromire. Isso, maldinha. Também é. Também é, mano. Tchauzinho.